De volta ao programa da comunidade, ao vivo, 11 e 14. Continue ligando, participando aqui do programa da comunidade. Os telefones estão aí no ar. Olha, tem o 3307-3951 e o 3307-3952. Não é isso, Mariana? Tem muita notícia ainda, muita informação. Tem muitos prêmios hoje aqui no Agora. E tem música. A gente está guardando nossa surpresa para daqui a pouquinho. Fica ligado. Ó, vou dar uma dica, hein? Começa com a letra E. Começa com a letra E. E olha só, minha gente. Vamos, toque essa sirene, Ricardinho, porque agora tem destaque de polícia. As vítimas do tiroteio de sexta-feira na Praça da Matriz passam bem. Todas foram atendidas e liberadas no mesmo dia. Mesmo com a segurança reforçada na área central, no sábado, uma perseguição policial que começou no Vieira Alves, terminou no centro. Na manhã deste sábado, a praça estava mais tranquila. O patrulhamento foi reforçado no entorno e bem cedo o secretário de segurança já estava na área. Nós estamos cumprindo a rotina que já está combinada para que a gente faça neste período de Natal e depois a gente possa prosseguir aqui no centro com a segurança permanente para os frequentadores do centro da cidade. A polícia conseguiu prender dois dos quatro assaltantes responsáveis pelo tiroteio. A confusão começou no terminal central de ônibus e se espalhou pela praça. Foi por volta das 4:30 da tarde. A polícia chegou a perseguir os assaltantes. O policial militar, ele foi capaz de identificar os meliantes, né, que na correria toda ele foi capaz de identificar o suspeito que estavam correndo. Correram atrás desse suspeito daqui até a praça da antiga prefeitura e eles tentaram se esconder dentro de um bar. E como o policiamento estava em perseguição, correndo, verificou e quando eles entraram, o policial entrou, abordou e encontrou a arma de fogo. Três pessoas foram baleadas. Uma delas, um gari, que trabalhava na decoração de Natal e estava no horário de saída. O colega dele disse que foi tudo muito rápido. Chegamos a ouvir os tiros, soube a notícia que nosso colega de trabalho foi acertado. Ele estava aqui fora na praça ainda? Estava aqui fora, trabalhando na hora de trabalho. Recolhendo material? Recolhendo material. O gari de 36 anos, que foi baleado, é haitiano, bastante conhecido no local. Muito triste, porque aqui é muita violência. As outras duas pessoas baleadas são uma mulher de 37 anos, que levou um tiro de raspão na perna, e um homem de 44, que foi atingido no braço. Eles chegaram a ser socorridos pelo SAMU. As vítimas foram levadas para o pronto-socorro 28 de agosto, onde passaram por avaliação e fizeram curativo. De acordo com a polícia, o bandido estava neste carro. Ele tentou assaltar duas empresárias. Na saída de um banco, no Vieira Alves, zona Centro-Sul, populares viram tudo e foram eles que chamaram a polícia. Uma guarnição da PM localizou e perseguiu o carro suspeito, que só parou depois de bater na viatura na rua Lobo da Almada, no centro. Os policiais da 12ª, inicialmente, já conseguiram fazer contato com a vítima, colocaram na viatura e ela foi rastreando o veículo. E foi passando no rádio o local que o veículo estaria se deslocando. O veículo virou na contramão na Lobo Delmado e bateu de frente com a viatura da Rocan, colidindo o veículo, e é onde houve a troca de tiro, né? E o meliante, o autor, estava armado, ele foi alvejado e se encontra no 28, o veículo foi recuperado. A vítima, juntamente com seus filhos, que os dois filhos que estavam junto com ela na hora do roubo, estão bem. O homem é identificado apenas como Douglas. Foi levado pelo SAMU em estado grave até o pronto-socorro 28 de agosto. É isso que dá, meu amigo. Faz a besteira, brinca com a Rocan, né? Aí os senhores carinhosos, meu amigo, não tem pena mesmo. Trocou tiro, tem que revidar. Polícia, mano. É polícia. Agora, o que que passa na tua cabeça de ser bandido, ter arma e sair atirando por aí e ainda acertar a gente do bem? Né? Olha, o trabalhador gari estava ali perto, foi baleado, graças a Deus está bem. Dois foram presos, vão pagar pelo que fizeram, né? Pela besteirinha que fizeram, para não falar outro palavrão aqui, porque é a hora do almoço, a gente respeita a família amazonense.
Então, para vocês, olha, eu tenho certeza que a polícia vai chegar nos outros, Mari. A polícia agiu bem rápido nesses casos aí, Bruno Fonseca. E olha, o pessoal tem que redobrar os cuidados, né? Esse tipo de ocorrência aumenta principalmente nesse final de ano, quando o pessoal recebe o 13º salário. Você viu aí que as empresárias estavam saindo de uma agência bancária e eles já ficam de olho lá fora. Muito cuidado, gente. O que você puder pagar pela internet, em transferência, ou então fica de olho, porque tá muito complicado. Andar pelo centro da cidade com cordão, com pulseira, com relógio, é complicado. Pode até não ser de ouro, mas eles pegam, né, Bruno? Mariana, e esse tiroteio amedrontou os trabalhadores ali do próximo, aquele bar bem conhecido, centenário ali do centro da capital. Ali o pessoal do salão, da esquina, da pastelaria que fica ali, ou seja, existem trabalhadores ali naquela área e que bom que a polícia estava na hora. Na hora. Esse aí, ó, é o rapaz que roubou no Veira Alves e já tá preso. Olha a cara de coitado, safado, né, mano? Tchau pra ti. Brinca com a Rocam, meu amigo, pra te ver o que que acontece. Tá aí, ó. Tava com a arminha dele, que eu não sei como é que ele conseguiu. 3 balas intactas ali, ó. E agora vai de volta pra... Vai tá preso, vai descer, ó. Vai pagar pelo que ele fez lá no CP... Lá no... Cheio de curativo, né, Mariana? Tchau pra esse daí. É, olha aí, gente, telefone na nossa tela, 3307-3951, 3307-3952. Quando você liga pra gente, fazendo a denúncia da sua comunidade, nossa equipe vai lá no seu bairro pra resolver a situação. Roda a vinheta, que hoje tem comunidade. E é pro Parque das Nações que a gente vai, porque um enorme buraco tem atormentado os moradores. O problema existe há mais de um ano e até hoje nada foi resolvido. E olha, gente, em dias de chuva lá, tudo piora. Bora conferir na nossa reportagem. O cenário aqui é de caos. Trafegar por aqui está impossível. Tem motorista que até se arrisca, mas desiste no meio do caminho. O problema todo é causado por esse grande buraco que fica na frente da casa deste morador. Essa buraqueira já está 7 meses aqui na rua e ninguém toma providência. Já é denunciada, a prefeitura não toma uma providência. Ajeita as outras ruas, não vem aqui. Seu Frank vive aqui há mais de 5 anos e o jeito para poder sair de casa foi improvisar. Porque esse buraco já está muito grande. Até caminhão engata aí agora. Em dias de chuva, a situação fica ainda pior, não é mesmo, dona Roseli? A gente não tem condições mesmo de passar, com o nosso carro a gente não tem condição de passar. Todo tempo tem que rodar por lá, né? E quando chove fica pior ainda. A rua está assim há mais de um ano. Seu Clodoaldo não mora aqui, mas vem sempre ao local. E como os moradores, também sofre com o problema. Tem que tomar uma providência, né? Tem que... Os responsáveis se apresentaram que aqui está perigoso, né? E... Para ele, o buraco, além de prejudicar a população, facilita a ação dos bandidos. Quando as pessoas chegam até aí, querem voltar e os assaltantes ficam esperando aqui na rua. E está muito perigoso, tanto para passar como para trafegar à noite. Olha, gente... É uma piscina de lama. Viu aí, Bruno Fonseca, como é que tá a situação dessa rua? O pessoal ligou pra cá. Bota a imagem aí, bora ver se o Gesiel sabe. Bota a imagem aí. Bota a imagem pra gente, o pessoal ligou pra cá pra ver se a gente conseguia aí ajudar, de certa forma, os moradores dessa rua aí no Parque das Nações, na Zona Leste, porque o negócio tá complicado aí, minha gente. Carro não passa nem pensando, nem em pensamento. Não pode chamar a polícia, porque não tem como a viatura passar. Não pode chamar um socorro no SAMU, porque não tem como a ambulância passar. Quando chove, vira um lamaceiro lá no local. E os moradores já estão tentando aí resolver o problema há muito tempo. Olha a situação dessa rua. É um lago, é? Se formou um lago ali nessa rua. Ó, é aquilo que a gente fala todos os dias aqui no programa da comunidade. As famílias já têm um problema dentro de casa, tem que pagar a conta todo mês, tem que botar a comida na mesa e ainda sair de casa e se deparar com um buracão desse. Não dá nem pra sair. Imagina você se arrumar pra ir pra trabalhar e se deparar com esse monte de lama. Olha. E olha, Mari, a demanda foi repassada ao setor responsável do distrito de obras
para ser incluída na programação e assim ser atendida com os reparos necessários. A gente pede aí, Bruno, o pessoal da Semim, o secretário Marcos Rota, que sempre atende o nosso programa, né, muito bem, graças a Deus a gente tem tido boas respostas da Semif nos bairros por onde os nossos repórteres têm andado para mostrar a denúncia da população, e a gente tem tido resultados positivos. A gente espera aí que a Semif possa aí reparar essa rua, que não pode nem se chamar de rua, né? Isso é um buraco, isso é um lago de lama. Não adianta só a demanda ser repassada, tem que resolver o problema. A gente muda de assunto agora, porque ela tem recado pra gente. Alô, Marcela Asmaia, é contigo. Deixa comigo, Bruno. Pra acabar com a queda de cabelo, ataque o mal pela raiz com o Imecap Hair. Com o Imecap Hair, seus cabelos param de cair logo nos primeiros dias de uso. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu tava passando por graves problemas familiares. Daí eu percebi que meu cabelo tava caindo demais. Tava aparecendo várias falhas. Foi quando meu cabeleireiro comentou do Imecap Hair queda intensa. E por que eu não experimentava o tratamento? Eu comecei a usar o shampoo, a loção e a tomar as cápsulas. Em pouco tempo, meu cabelo parou de cair e voltou a crescer novamente. E Imecap Hair queda intensa funciona mesmo. Viu? Não se deixe enganar com qualquer promessa. Só Imecap Hair age na raiz do problema, fortalecendo os fios e evitando a queda dos cabelos. Imecap Hair dá mais brilho, volume e vida para os cabelos. Contra a queda de cabelo, exija Imecap Hair. Agora também, olha aqui, olha, com 30 cápsulas. Imecap Hair está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais na rede de drogarias Farmabem. E ao chegar à farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Exija Imecap Hair. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Obrigado, Márcia, é sempre elegante, né? E olha só, nós vamos agora à Ilha Tupinambarana, porque um homem foi surpreendido com uma jovem de 14 anos em um motel, Mariana. Lá em Parintins, a menina é enteada do acusado e ainda continuam as buscas pelo corpo do pequeno Luiz Felipe, vítima de naufrágio em frente à cidade de Parintins. Direto dos estúdios, Tadeu de Souza da Ilha. Bom dia, Tadeu. Alô, Mariana. Alô, Bruno. Nosso primeiro destaque é uma tragédia. Uma criança de 1 ano e 6 meses morreu afogada a canoa, a bajara, uma pequena embarcação aqui na região em que esta criança, o pai, a mãe e o tio viajavam, naufragou em frente à cidade de Garantido, a alguns metros da margem do rio. Mas, infelizmente, não houve tempo de salvar a criança e as buscas continuam neste momento na área onde aconteceu o naufrágio. Na tela do agora. As buscas pelo corpo do pequeno Luiz Felipe Costa Marialva, de 1 ano e 6 meses, reiniciaram nesta manhã. O naufrágio aconteceu no fim de semana em frente à cidade de Parintins, no mesmo local onde, em outubro, um barco pesqueiro também naufragou. Felipe Marialva da Silva, 23 anos, estava chegando em Parintins numa embarcação regional conhecida como Bajara, acompanhado da esposa Stephanie Costa da Silva, 19 anos, do irmão Fábio Marialva da Silva e do filho Luiz Felipe Costa Marialva, de 1 ano e 6 meses, quando a embarcação não suportou as ondas do rio Amazonas e naufragou. Dentro da embarcação, Felipe trazia 30 melancias. Durante o naufrágio, o filho do casal desapareceu nas águas do rio Amazonas. Mergulhadores da unidade do Corpo de Bombeiros passaram o domingo mergulhando no local. O agente da Capitania dos Portos, capitão Marcelo Barros, esteve no local acompanhando as buscas. Por volta de 11 horas que nós ficamos sabendo, conversamos aqui com o senhor aqui, que é o pai, o proprietário da embarcação. Ele falou que ela virou aqui próximo, aqui já chegando aqui já, estava com 30 melancias a bordo e duas galinhas e mais três tripulantes, que era ele, o irmão dele, a esposa e um filhinho de... ia completar 2 anos agora em dezembro. E que aí com o banzeiro, a canoa virou, ele tentou agarrar ainda o filho dele, mas não conseguiu. E agora a gente vai fazer as buscas aí. E um fato importantíssimo que eu vivo, faço a recomendação, faço um alerta. Utilização do colete salva-vidas. Tem que usar o colete, tem que usar. O detalhe, Mariana, desta informação é que nenhum dos três adultos estavam de colete. Ou seja, uma cultura aqui da nossa região, as pessoas não gostam de usar o colete e esquece que o colete, o nome já diz tudo, ele salva vidas realmente. O outro destaque é que um homem foi preso neste final de semana dentro de um motel com uma adolescente de 14 anos que era sua enteada. E ele, segundo a adolescente, ele vinha abusando da mesma desde que ela tinha 10 anos de idade. Na tela do agora.
Um telefonema anônimo levou o Conselho Tutelar e a Polícia Militar a um motel na Zona Leste da cidade, onde um homem foi preso em flagrante com a sua enteada de 14 anos de idade. O homem preso dentro de um motel com uma adolescente de 14 anos prestou depoimento há poucos minutos para a titular da Delegacia Especializada em Crimes contra Mulheres, Menores e Idosos, Alessandra Trigueiro. A delegada disse que ele negou o crime, porém, segundo ela, há prova de que o mesmo, desde os 10 anos de idade, portanto, há 4 anos, vinha abusando sexualmente da enteada. A denúncia foi trazida por parte do Conselho Tutelar, né, que recebeu uma denúncia de que uma menor de idade estaria dentro do motel. O Conselho Tutelar se dirigiu até o local, juntamente com a Polícia Militar, e chegando lá constataram que, de fato, né, o autor estava com uma adolescente de 14 anos dentro do motel. O acusado já foi submetido a exame de corpo de delito e será encaminhado para a unidade prisional de Parintins. Segundo o Serviço Social da Delegacia da Mulher, esse é o quarto caso de abuso sexual contra adolescentes só nesta primeira quinzena do mês de novembro. E uma última informação foi a prisão de um professor que invadiu um salão de beleza armado com revólver para ameaçar de morte a esposa que trabalha neste salão. Veja bem, Mariana e Bruno, nós tivemos aí na semana passada a morte da senhora Dalva Célia Silva da Silva, foi queimada pelo marido, crime que chocou todos nós aqui em Parintins, chocou a opinião pública, e agora já temos, menos de uma semana, uma outra mulher ameaçada de morte aqui na ilha Tubirabarana. Na tela do Agora. Este homem é Vicente Nunes Gonçalves, 29 anos, professor municipal. Foi apresentado na delegacia de polícia, acusado de invadir um salão de beleza no centro da cidade, armado com um revólver e ameaçar de morte a própria esposa. Com ele, a polícia apreendeu um revólver da marca Taurus, calibre 22, e 6 munições intactas. Vicente será ouvido hoje pelo delegado de Parintins, Adilson Cunha. Mariana e Bruno, eram esses os destaques aqui da Ilha Tupinambá. Do estúdio da TV em Tempo em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Obrigada, Tadeu. Obrigado, de Souza, com as notícias de Parintins. Agora, que absurdo, né? Como é que uma mãe não vê que o padrasto tá abusando a filha de 10 anos de idade, meu povo? Como é que pode isso, Bruno Fonseca? Desde os 10 anos de idade, Mariana. Desde os 10 anos de idade, é isso que eu fico preocupado. 4 anos a menina sendo aí molestada por um doente, né? Porque olha, o cara é casado com a mãe. Eu não entendo isso, eu não entendo. Mães, pais, vamos ficar de olho nos filhos para ver se seu filho aí está sendo abusado, se seu filho está sendo caladinho, tem que conversar, tem que ter o diálogo. Agora uma coisa que a gente fica aqui impressionado, inclusive conversando aqui com a nossa diretora Nilza, no interior não tem mais pais não, minha gente. A violência está tomando conta dos municípios do interior. A gente tem que, a polícia, eu tenho certeza, que está trabalhando aí intensamente para ter aí, né, um controle. Olha só, dentro do motel, o próprio padrasto com a criança, que poderia chamar ele de pai. Tá aí, ó, foi preso. Pena, meu amigo. Vem para cá, Gisiel. É uma pena que não dá para mostrar a tua cara aqui no programa, porque eu queria mostrar a tua cara para todo mundo saber quem tu é. A gente preserva aqui a imagem da criança, né? Porque se te mostrar aqui, vai saber que tu é o enteado da... Tu é o padrasto da criança. Fica até nervoso com um negócio desse. Tchau pra ti, tchau pro outro que entrou lá no salão, né? Tchau pro outro, que também não dá pra mostrar a cara dele, que eu acho que o Gesiel tá com pena. Mas é isso. É isso, destaque de Parintins direto da ilha, né? Tadeu de Souza sempre trazendo aí o que acontece lá na ilha Tupinambara. A gente muda de assunto, vai falar de coisa boa com a nossa Mariana Rocha. Mariana. Vamos falar de coisa boa, de promoção. Você vai ligar para o 3307-3950 para participar do Agora Premiado. Olha, gente, daqui a pouquinho eu vou ligar para você ao vivo. Vai dizer alô, Ricardinho? Ricardinho tá dormindo. Ah, não, né? Não vai dizer alô, não. Quando eu te ligar, você não vai dizer alô. Você vai dizer Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Vamos repetir? Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem para ganhar esse super kit da Três Elefantes. A minha maquiagem e a do Bruno Fonseca é Três Elefantes. Se liga aí, hein, que daqui a pouco a gente vai sortear. Vamos de coisa boa, vamos de música agora, Bruno. E olha só, eu já estou aqui
no nosso local, aqui onde a gente recebe as nossas visitas. Porque, gente, na sexta, dia 24, às 8 da noite, no Teatro Amazonas, tem um show de lançamento do 10º álbum da cantora Eliana Prints, que está aqui com a gente hoje. Tudo bem, Eliana? Olá, tudo ótimo, graças a Deus. Seja muito bem-vinda ao nosso programa. Muito obrigada, viu? Muito obrigada. É um prazer estar aqui com vocês, né? Falando para os ouvintes. Do agora, né? Agora é música. Agora é música. Eliana, somos fãs, né, Mari? Muito. Eu sou extremamente fã. Estou muito feliz de estar aqui ao lado da Eliana. Obrigada. Eliana, Adonai, sejam muito bem-vindos. Obrigada. Lembrando, gente, que estão os dois aqui, mas tem uma equipe gigante, uma equipe competentíssima de profissionais, Eliana e banda, que vai estar nesse, sim, show de lançamento. São 20 anos de carreira já, isso, né, Eliana? Comemorando, com 10 discos. Comemorando com o 10º álbum, que é o Eliana Prints ao vivo, que vai ser lançado primeiramente nas plataformas digitais, e nós estamos muito felizes porque 10 é um número maravilhoso, né? Fechou, é um número fechado, e que ao mesmo tempo ele fecha e abre para novos caminhos, né? E eu estou muito feliz com isso. Olha, daqui a hoje pouco, é feriado, daqui bora a pouco música, a gente vai entrevistar essa mulher. Todo mundo querendo ouvir. Que é talentosa, mora no Rio de Janeiro, leva o nome do nosso Amazonas para o mundo inteiro, amiga de Ney Amazonas, a irmã do Neizinho está aqui também. É, vamos de música, né, Mari? Bora! Vamos, Eliana Prints! Uma brincadeira, e foi crescendo, crescendo, me absorvendo, e de repente eu me vi assim, completamente seu. Vi a minha força amarrada no seu passo, vi que sem você não tem caminho, não me acho. Vi um grande amor gritar dentro de mim, como eu sonhei um dia. Mundo e todo mundo admitia uma mudança muito estranha, mais pureza, mais carinho, mais calma, mais alegria no meu jeito de me dar. Quando a canção se fez mais forte, mais sentida, quando a poesia fez folia em minha vida, você veio me contar dessa paixão inesperada por outra pessoa. Tem revolta não, eu só quero que você se encontre. Ter saudade até que é bom, é melhor que caminhar vazio. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu tenho sim, não tem desespero não. Você me ensinou milhões de coisas, tenho um sonho em minhas mãos. Amanhã será um novo.